Olá! Se você chegou até aqui, provavelmente você conhece o canal Aroma Espiritual. Eu sou Cássia Bass, sou doutora e mestre em arqueologia, especialista em comportamento animal, sou também psicoaromaterapeuta e perfumista botânica. E nesse canal eu busco unir todos esses conhecimentos científicos ao conhecimento também tradicional, aos conhecimentos da espiritualidade, buscando trazer informações sólidas, buscando comentar com vocês sobre o que simbolizam esses animais na nossa psique, no nosso inconsciente coletivo. Falo muito sobre lendas, sobre mitos, sobre o comportamento desses animais na natureza. Então, sempre buscando trazer informações científicas, baseadas em artigos científicos, e unir isso a esse mundo tão rico das manifestações culturais, da psicologia, principalmente com viés junguiano, e também da psicoaromaterapia, que é uma linha que eu sigo, que baseia-se também nesse conhecimento da aromaterapia, o conhecimento das plantas, para trazer todas essas informações para vocês e para manter esse canal vivo. Eu peço a ajuda de vocês para que vocês contribuam com o meu trabalho e eu possa continuar trazendo essas informações relevantes. Então, estão aqui os meus apoia-se. Eu tenho opções de uma doação só, de que começa em R$10, ou também doações mensais que começam em R$10, e já me ajuda muito. Eu agradeço muito por você estar aqui e convido vocês a assistirem os vídeos do canal, caso vocês não conheçam, curtir e compartilhar. Obrigada!